participação, né? Da audiência pública. Muito bom, senhor presidente. As anteriores teve uma boa participação. O pessoal veio, participou, perguntou a respeito do orçamento municipal. É importante frisar. O orçamento municipal é uma das principais peças no planejamento financeiro do município, o planejamento das despesas públicas, correto? Ela orça a receita e fixa as despesas para o exercício financeiro de 2018, certo? O nosso orçamento, vou trazer em poucas palavras aqui, vou tentar ser rápido, vou tentar ser breve dessa vez, minha explanação. Já tivemos o nosso plano plurianual de investimentos apresentado aqui. Estamos agora apresentando o orçamento municipal. Nosso orçamento tem uma previsão de receita e despesa no total de 80 milhões de reais, correto? O município de Massapê, ele vem arrecadando nos últimos exercícios, arrecadou 54 milhões 306 em 2014, em 2015 arrecadou 60 milhões, em 2016 arrecadou 69 milhões 240. Então é importante frisar que esse nível de aumento também foi dado para o exercício, levando em consideração o exercício de 2017 para o exercício de 2018. Importante frisar aqui que o orçamento ele traz todas as despesas municipais, desde a Câmara Municipal, todas as secretarias, todos os órgãos públicos, todas as despesas, ele fixa a despesa. Esse orçamento ele traz uma série de previsões aqui, certo? Importante, a Câmara Municipal tem uma previsão de 2.980.000 para o seu repasse, né? Esse repasse da Câmara, ele é projetado sobre 7% da receita do ano anterior. Então, quando encerrar o exercício, o secretário Alex vai fechar as receitas do município, vai apresentar essa receita, em cima dela calcular o Nordeste. No décimo mês que vai ficar dentro desse patamar de 2.980.000. Então, o orçamento público, ele é a última peça dentro desse planejamento que é colocado. PPA, que já foi apresentado, como eu disse, Lei de Diretrizes Orçamentárias, que já foi votada por essa casa, e orçamento municipal, certo? Importante frisar, o percentual de aumento que vem sendo da receita municipal vem sendo de 15%. Nós fizemos um percentual menor esse ano de aumento devido a essa questão da crise, certo? Mas tem que ser positivo, a gente tem que pensar que o Brasil vai sair desse momento, a gente tem que pensar que no ano que vem vai ser um ano melhor, certo? Vai ser um ano em que o Brasil vai crescer. Eu acredito que vai ter um ano de eleição também, vai ser feito um esforço muito grande para que o Brasil cresça, para que o Brasil progrida nesse período, para poder ter esse lapso também das eleições federais, né, para presidente, certo? Então, o orçamento municipal, como eu vim das princípio da unidade, o orçamento é um, leva todos os cargos, todos os valores municipais, todos os órgãos e poderes da administração municipal, ele tem uma previsão de 80 milhões de reais, correto? E foi apresentada essa casa legislativa até o dia 1º de outubro, correto? Que vai ser votada agora, essa é a audiência. Eu fico triste aqui, secretário, porque não tem ninguém para perguntar, para fazer seus questionamentos. Alguma pessoa presente quer fazer algum questionamento sobre o orçamento, porque a finalidade primordial da audiência pública, como eu disse outras vezes, não é uma explanação. Não é eu chegar aqui e dizer para vocês que o orçamento é uma peça prevista no artigo 65 da Constituição Federal, que traz todas as receitas do município, que traz todas as despesas do município, que a despesa é fixada, que qualquer mudança na despesa, correto? Qualquer inclusão de uma despesa nova tem que passar novamente pelo Poder Legislativo, certo? Que a peça é 80 milhões de reais, que o valor da Câmara ou de tal secretaria. Então eu trago uma explanação, mas é importante, a participação popular, que hoje está bem pouquinha, né? Para poder tirar as dúvidas. A finalidade de uma audiência pública é você apresentar essas despesas para a população e tirar as dúvidas dele com relação ao orçamento, com relação a essa peça, a pessoa saber se está contemplada determinada despesa em determinado local. E hoje, assim, pela participação, assim como um grupo bem pequeno, né, aqui de 7 pessoas aqui, né, 8 agora, né, eu queria perguntar, alguns dos senhores presentes aqui tem alguma dúvida com relação à peça orçamentária? É, eu queria... Não,
participar, algum secretário quer fazer alguma colocação, está a secretária aqui. Então, assim, eu queria passar aqui a palavra para o secretário de Finanças, né? Agradecer a vocês que vieram aqui, correto, secretário? Agradecer muito, embora as pessoas saírem de suas casas, poucas pessoas, para participar hoje desse momento da democracia, mas que, infelizmente, hoje a participação foi pouca. Eu fico feliz que das outras vezes nós tivemos uma participação maior, correto, Pedro? Tivemos uma participação bem maior, uma população presente. Eu lembro da última audiência, que foi discutir a LOA também, né? Uma audiência para a PPA, outra para a LOA. Esse auditório estava cheio, foi uma participação, foi muito boa aquela audiência pública. E nessa segunda audiência, agora a participação foi bem menor. Eu vi que as pessoas que tinham alguma dúvida, secretário, disso, tiraram naquele momento. Vieram aqui, participaram, perguntaram. E hoje, assim, a participação foi bem menor. Mas eu agradeço a presença de vocês, agradeço vocês terem deixado seus lares, deixado seus afazeres, estarem aqui para poder perguntar a respeito, para poder participar dessa audiência pública a respeito do orçamento. Obrigado a todos. Eu queria passar a palavra aqui para o secretário Gilson. Agradecer aqui a presença das pessoas que estão aqui, secretário. Muito obrigado. Bem, as palavras do Dr. Gilson, que é do secretário de governo, foi um show da empresa. Um dos destaques aqui hoje é uma audiência pública e poucas pessoas compareceram hoje aqui, né, para ver as verdades que estão aplicando mesmo aqui nossa situação do massacre. Alô, bom dia, foi um show. Quero agradecer novamente a presença de todos, assim, devido à presença diminuta, como nós tivemos o secretário Gilson brilhantemente. Eu acredito que a participação foi menor devido às audiências públicas anteriores, que teve uma participação efetiva. Foi muito concorrida, certo? Assim, até o horário ficou bem esticado devido à participação popular, que ficou bem interessante, que essa foi, deu menos gente devido às anteriores, que deu bastante as pessoas já participaram, já trouxeram seus pleitos, correto? E eu quero agradecer a presença de todos. E quero dar por encerrada aqui a presença da audiência, a presente audiência pública. Muito obrigado a todos, que Deus, em sua infinita bondade, os ilumine e guarde. Obrigado. Está Roda Show aqui, já que tiver muita gente, né? Que tem para registrar em Roda Show da imprensa em Massapé, o município, dentro da Câmara Municipal 2017. Hello!